Canto quarto. Depois da porcelosa tempestade, noturna sombra e sibilante vento, traz a manhã serena claridade, esperança de porto e salvamento. Aparta o sol a negra escuridade, removendo o temor ao pensamento. Assim no reino forte aconteceu, depois que o rei Fernando faleceu. Porque se muitos nossos desejaram quem os danos e ofensas vá vingando, naqueles que tão bem se aproveitaram do descuido remisso de Fernando, depois de pouco tempo o alcançaram. João, sempre ilustre, levantando, por rei, como de Pedro único herdeiro, ainda que bastardo, verdadeiro. Ser isto ordenação dos céus divina, por sinais muito claros se mostrou. Quando em Évora a voz de uma menina, ante tempo falando, o nomeou. E como causa, enfim, que o céu destina, no berço o corpo e a voz levantou. Portugal, Portugal, alçando a mão disse, pelo rei novo, Dom João. Alteradas então do reino as gentes, com o ódio que ocupado os peitos tinha, absolutas cruezas e evidentes, faz do povo o furor por onde vinha. Matando vão amigos e parentes, do adúltero conde e da rainha, com quem sua incontinência desonesta, mais depois de viúva, manifesta. Mas ele, enfim, com causa desonrado, diante dela a ferro frio morre, de outros muitos na morte acompanhado, que tudo o fogo erguido queima e corre. Quem, como Astianás precipitado, sem lhe valerem ordens de alta torre, a quem ordens, nem aras, nem respeito, quem nu por ruas e em pedaços feito. Podem-se pôr em longo esquecimento as cruezas mortais que Roma viu, feitas do feroz Mário e do cruento Sila, que o contrário lhe fugiu. Por isso Leonor, que o sentimento do morto conde ao mundo descobriu, faz contra Lusitânia vir Castela, dizendo ser sua filha herdeira dela. Beatriz era a filha, que casada com o castelhano está que o reino pede, por filha de Fernando reputada, se a corrompida fama lhe concede. Com esta voz Castela levantada, dizendo que esta filha ao pai sucede, suas forças ajunta para as guerras de várias regiões e várias terras. Vêm de toda a província, que de Umbrigo se foi, já teve o nome derivado, das terras que Fernando e que Rodrigo ganharam do tirano e mau estado. Não estimam das armas o perigo, os que cortando vão com o duro arado, os campos leoneses, cuja gente, cujos mouros foi nas armas excelente. Os vândalos, na antiga valentia, ainda confinados se juntavam da cabeça de toda a Andaluzia, que de Guadalquivir as águas lavam. A nobrilha também se apercebia que antigamente os tírios habitavam, trazendo por insígnias verdadeiras as hercúleas colunas nas bandeiras. Também vêm lá do reino de Toledo, cidade nobre e antiga, a quem cercando o Tejo em torno vai, suave e ledo, que das serras de Conca vem manando. A vós, outros também não tolhe o medo, ó sórdidos galegos, duro bando, que para resistirdes vos armastes àqueles cujos golpes já provastes. Também movem da guerra as negras fúrias, a gente biscainha que carece de polidas razões e que as injúrias muito mal dos estranhos compadece. A terra de Guipúzcoa e das Astúrias, que com minas de ferro se enobrece, armou dele os soberbos moradores, para ajudar na guerra a seus senhores. João, a quem do peito o esforço cresce, como a sanção hebreio da guedelha, pois que tudo pouco lhe parece, com os poucos do seu reino se aparelha. E, não porque conselho falece, que os principais senhores se aconselha, mas só por ver das gentes as sentenças, que sempre houve entre muitos diferenças. Não falta com razões quem desconcerte da opinião de todos na vontade, em que o esforço antigo se converte em desusada e má deslealdade, podendo o temor mais gelado e inerte que a própria e natural fidelidade. Negam o rei a pátria, e se convém, negarão como Pedro o Deus que têm. Mas nunca foi que este erro se sentisse,
o forte Dom Nuno Álvares. Mas antes, posto que em seus irmãos tão claro visse, reprovando as vontades inconstantes, àquelas duvidosas gentes disse, com palavras mais duras que elegantes, a mão na espada, irado e não facundo, ameaçando a terra, o mar e o mundo. Como? Da gente ilustre portuguesa, há de haver quem refuse o pátrio Marte? Como? Desta província que princesa foi das gentes na guerra em toda a parte. Há de sair quem negue ter defesa? Quem nega a fé, o amor, o esforço e a arte de português, e por nenhum respeito, o próprio reino queira ver sujeito? Como? Não sois vós ainda os descendentes daqueles que, debaixo da bandeira do grande Henriques, feros e valentes, venceste esta guerra tão guerreira, quando tantas bandeiras, tantas gentes puseram em fugida, de maneira que 7 ilustres condes lhes trouxeram, presos, afora a presa que tiveram? Com quem foram continuam supiados, estes, de quem estáis agora vós, por Dinis e seu filho sublimados, senão com os vossos fortes pais e avós? Pois se, com os seus descuidos ou pecados, Fernando em tal fraqueza assim vos pôs, torne-vos vossas forças rei novo, se é certo que o rei se muda ao povo. Rei tendes tal que, se o valor tiverdes, igual ao rei que foram a levantastes, desbaratareis tudo o que quiserdes, quanto mais a quem já desbarataste. E, se com isto, enfim, vos não moverdes do penetrante medo que tomastes, atai as mãos a vosso vão receio, que eu só resistirei ao jugo alheio. Eu só, com os meus vassalos e com esta, dizendo isto arranca-me a espada, defenderei da força dura infesta, a terra nunca se outrem sujugada, em virtude do rei, da pátria mestra, da lealdade já por vós negada. Vencerei não só esses adversários, mas quantos a meu rei forem contrários. Bem como entre os mancebos recolhidos, em Canúzio, relíquias sós de canas, já pera-se entregar quase movidos à fortuna das forças africanas. Cornélio moço os faz que, compelidos da sua espada, jurem que as romanas armas não deixarão enquanto a vida os não deixaram nelas for perdida. Destarte a gente força e esforça Nuno, que com lhe ouvir as últimas razões removem o temor frio e importuno que gelados lhe tinham os corações. Nos animais cavalgam de Neptuno, brandindo e volteando a remessões, vão correndo e gritando à boca aberta: viva o famoso rei que nos liberta! Das gentes populares, uns aprovam a guerra com que a pátria se sustinha. Uns as armas a limpam e renovam, que a ferrugem da paz gastadas tinha. Capacetes estofam, peitos provam, arma-se cada um como convinha. Outros fazem vestidos de 1000 cores com letras e tensões de seus amores. Com toda esta lustrosa companhia, Joana forte sai da fresca Abrantes, que também da fonte fria do Tejo logra as águas abundantes. Os primeiros armígeros regia, quem pera reger era os mipossantes orientais exércitos sem conto, com que passava Xerxes o Helesponto. Dom Nuno Álvares, digo, verdadeira sote de soberbos castelhanos, como já o Fero Uno foi primeiro, pera franceses, pera italianos. Outro também, famoso cavaleiro, na ala direita tem dos lusitanos, apto para mandá-los e regê-los, Meme Rodrigues, se diz de Vasconcelos. E da outra ala, que a esta corresponde, Antão Vasques de Almada é capitão, que depois foi de Abranches nobre conde. Das gentes vai regendo a sestra mão. Logo na retaguarda não se esconde das quinas e castelos o pendão, com Joana, rei forte em toda a parte, que escurecendo o preço vai de Marte.
Estavam pelos muros, temerosas, e de um alegre medo quase frias, rezando as mães, irmãs, damas e esposas, prometendo jejuns e romarias. Já chegam as esquadras belicosas, de fronte das inimigas companhias, que com grita grandíssima os recebem, e todas grande dúvida concebem. Respondem as trombetas mensageiras, pífaros sibilantes e a tambores, alferes volteiam as bandeiras, que variadas são de muitas cores. Era no seco tempo que nas eiras ceros o fruto deixa aos lavradores. Entra em estreia o sol no mês de agosto. Baco das uvas tira o doce mosto. Deu sinal a trombeta castelhana, horrendo, fero, ingente e temeroso. Ouviu um monte artabro, e Guadiana atrás tornou as ondas de medroso. Ouviu o Douro e a terra transtagana, correu ao mar o Tejo duvidoso, e as mães que o som terrível escutaram, aos peitos os filhinhos apertaram. Quantos rostos ali se vêem sem cor, que ao coração acode o sangue amigo, que nos perigos grandes o temor é maior muitas vezes que o perigo. E se o não é, parece-o, que o furor de ofender ao vencer o duro inimigo faz não sentir que é perda grande e rara dos membros corporais da vida cara. Começa-se a travar em certa guerra. De ambas as partes se move a primeira ala. Uns levam a defensão da própria terra, outros as esperanças de ganhá-la. Logo o grande Pereira, em quem se encerra todo o valor, primeiro se assinala, derriba e encontra, e a terra enfim semeia, dos que a tanto desejam, sendo alheia. Já pelo espesso ar, os estridentes farpões, setas e vários tiros voam, debaixo dos pés duros dos ardentes cavalos trema-terra os vales soam. Espedaçam-se as lanças e as frequentes quedas com as duras armas tudo atroam, recrescem os amigos sobre a pouca gente do ferro nuno que os apouca. Eis ali seus irmãos contra ele vão, caso feio e cruel, mas não se espanta que menos a querer matar o irmão que encontrou o rei e a pátria se levanta. Destes a renegados, muitos são no primeiro esquadrão que se adianta contra irmãos e parentes, caso estranho, quais nas guerras civis de Júlio e Magno. Ó tu, Sertório, ó nobre Coriolano, Catilina e vós outros dos antigos, que contra vossas pátrias com profano coração vos fizestes inimigos, se lá no reino escuro de Sumano receberdes gravíssimos castigos, dizei-lhe que também dos portugueses alguns traidores houve algumas vezes. Rompem-se aqui dos nossos os primeiros, tantos dos inimigos a eles vão. Está ali Nuno, qual pelos outeiros de Seita está o fortíssimo leão, que cercado se vê dos cavaleiros que os campos vão correr de Tetuão. Perseguem-no com as lanças e ele, iroso, turvado um pouco está, mas não medroso. Com torva vista os vê, mas a natura ferina, e a ira não lhe compadecem que as costas dê, mas antes na espessura das lanças se arremessa que recrescem. Tal está o cavaleiro que a verdura tinge com o sangue alheio, ali parecem alguns dos seus que o ânimo valente perde a virtude contra tanta gente. Sentiu Joane a afronta que passava. Nuno, que como sábio capitão tudo corria e via e a todos dava, com presença e palavras, coração. Qual parida leoa, fera e brava, que os filhos que no ninho só estão, sentiu que, enquanto pasto lhe buscara, o pastor de Nacília lhes furtara. Corre raivosa e freme, e com bramidos os montes sete irmãos a troa e a bala. Tal Joane, com outros escolhidos dos seus, correndo acode à primeira ala. Ó fortes companheiros, ó subidos cavaleiros, a quem não se iguala, defendei vossas terras que a esperança da liberdade está na vossa lança. Vedes-me aqui, rei vosso e companheiro, que entre as lanças e setas e os arneses dos inimigos, corro e vou primeiro. Pelejai, verdadeiros portugueses. Isto disse um magnânimo guerreiro, e, sopesando a lança 4 vezes com força tira, e, deste único tiro, muitos lançaram o último suspiro. Porque eis os seus acesos novamente de uma nobre vergonha e honroso fogo, sobre o qual, mais com ânimo valente, perigos vencerá do mar-se o jogo. Porfiam, tinge o ferro e o sangue ardente, rompem malhas primeiro e peitos logo, assim recebem junto e dão feridas, como a quem já não dói perder as vidas. A muitos mandam ver o estígio lago, em cujo corpo a morte e o ferro entrava, o mestre morre ali de Santiago,
que fortissimamente pelejava. Morre também, fazendo grande estrago, outro mestre cruel de Calatrava. Os Pereiras, também arrenegados, morrem arrenegando o céu e os falhos. Muitos também do vulgo vil sem nome vão, e também dos nobres ao profundo, onde o trifalso cão perpétua fome tem das almas que passam deste mundo. E porque mais aqui se amansa e dome a soberba do amigo furibundo, a sublime bandeira castelhana foi derribada aos pés da Lusitana. Aqui a fera batalha se encruece com mortes, gritos, sangue e cutiladas. A multidão da gente que perece tem as flores da própria cor mudadas. Já as costas dão e as vidas, já falece o furor e sobejam as lançadas. Já Castela o rei desbaratado se vê e de seu propósito mudado. O campo vai deixando ao vencedor, contente-lhe não deixar a vida. Seguem-no os que ficaram, e o temor lhe dá, não pés, mas asas à fugida. Encobrem no profundo peito a dor da morte, da fazenda despendida, da mágoa, da desonra e triste nojo de ver outrem triunfar de seu despojo. Alguns vão maldizendo e blasfemando do primeiro que guerra fez no mundo. Outros, a sede dura, vão culpando do peito cobiçoso e sitibundo, que por tomar o alheio, o miserando povo aventura às penas do profundo, deixando tantas mães, tantas esposas sem filhos, sem maridos, desditosas. O vencedor Joano esteve os dias costumados no campo em grande glória, com ofertas de pois e romarias, as graças deu a quem lhe deu vitória. Mas Nuno, que não quer deixar por outras vias, entre agentes deixar de si memória, senão por armas sempre soberanas, para as terras se passa de transtaganas. Ajuda o seu destino de maneira que fez igual o efeito ao pensamento, porque a terra dos vândalos, fronteira, lhe concede o despojo e o vencimento. Já de Sevilha, a bética bandeira e de vários senhores, no momento se lhe derriba aos pés, sem ter defesa, obrigados da força portuguesa. Destas e outras vitórias, longamente eram os castelhanos oprimidos, quando a paz, desejada já da gente, dera os vencedores aos vencidos, depois que quis o Padre Omnipotente dar os reis inimigos por maridos às duas ilustríssimas inglesas, gentis, formosas, ínclitas princesas. Não sofre o peito forte, usado à guerra, não ter inimigo já a quem faça dano, e assim, não tendo a quem vencer na terra, vai cometer as ondas do oceano. Este é o primeiro rei que se desterra da pátria por fazer que o africano conheça, pelas armas, quanto excede a lei de Cristo, à lei de Mafamed. Eis mil nadantes aves pelo argento da furiosa Tétis inquieta, abrindo as pandas asas vão ao vento, para onde Alcides pôs a extrema meta. O monte Abila e o nobre fundamento de seita toma, e o torpe Maometa deita fora, e segura toda a Espanha da Juliana, má e desleal manha. Não consentiu a morte tantos anos que de herói tão ditoso se lograsse Portugal, mas os coros soberanos do céu supremo quis que povoasse. Na espera defensão dos lusitanos, deixou quem o levou quem governasse e aumentasse a terra mais que dantes. Ínclita geração, altos infantes. Não foi do rei Duarte tão ditoso o tempo que ficou na suma alteza, que assim vai alternando o tempo iroso, o bem com o mal, o gosto com a tristeza. Quem viu sempre um estado deleitoso? Ou quem viu em fortuna haver firmeza? Pois ainda neste reino e neste rei não usou ela tanto desta lei? Viu ser cativo o santo irmão Fernando, que a tão altas empresas aspirava, que por salvar o povo miserando, cercado ao sarraceno se entregava. Só por amor da pátria está passando a vida de senhora feita escrava, por não se dar por ele a forte seita, mais o público bem que o seu respeita. Codro, porque o inimigo não vencesse, deixou antes vencer da morte a vida. Régulo, porque a pátria não perdesse, quis mais a liberdade ver perdida. Este, porque se Espanha não temesse, a cativeiro eterno se convida. Codro, nem Cúrcio, ouvido por espanto, nem os Dércios leais fizeram tanto. Mas Afonso, do reino único herdeiro, nome em armas ditoso em nossa espéria,
que a soberba do bárbaro fronteiro tornou em baixa e humílima miséria, fora por certo invicto cavaleiro se não quisera ir ver a terra ibéria. Mas África dirá ser impossível, poder ninguém vencer o rei terrível. Este pôde colher as maçãs de ouro que somente o Tiríntio colher pôde. Do jugo que lhe pôs, o bravo Mouro a cerviz ainda agora não sacode. Na fronte a palma leva, e o verde louro, das vitórias do bárbaro, que acode a defender Alcácer, forte vila, Tânger, populoso, e a dura Arzila. Porém elas, enfim, por forças entradas, os muros abaixaram diamante às portuguesas forças, costumadas a derribarem quando te acham diante. Maravilhas em armas, extremados e de escritura dinas elegante, fizeram cavaleiros nesta empresa, mais afinando a fama portuguesa. Porém depois, tocada ambição e glória de mandar, amar e bela, vai cometer Fernando Aragão sobre o potente reino de Castela. Ajunta-se a inimiga multidão das soberbas e várias gentes dela, desde Cálice ao Alto Pirineu, que tudo ao rei Fernando obedeceu. Não quis ficar nos reinos ocioso o mancebo João, e logo ordena de ajudar o pai ambicioso, que então lhe foi ajuda não pequena. Saiu-se, enfim, do trance perigoso, com fronte não turvada, mas serena. Desbaratado o pai sanguinolento, mas ficou duvidoso o vencimento. Porque o filho, sublime e soberano, gentil, forte, animou-se cavaleiro, nos contrários fazendo imenso dano, todo um dia ficou no campo inteiro. Tarde foi vencido Octaviano, e António vencedor, seu companheiro, quando daqueles que César mataram, nos filípicos campos se vingaram. Manda seus mensageiros que passaram Espanha, França, Itália celebrada, e lá no ilustre porto se embarcaram, onde já foi Partenópola enterrada. Nápoles, onde os fados se mostraram, fazendo-a a várias gentes subjugada, pô-la ilustrar no fim de tantos anos, com o senhorio de inclínitos hispanos. Polo mar alto ciclo navegam, vão-se às praias de Rodes arenosas, e dali às ribeiras altas chegam, com que morte de Magno são famosas. Vão a Manfins e às terras que se regam, das enchentes nilóticas ondosas. Sobem à Etiópia sobre o Egito, que de Cristo lá aguardam o santo rito. Passam também as ondas eritreias, que o povo de Israel senal passou. Ficam-lhe atrás as serras nabateias, que o filho de Ismael com o nome ornou. As costas odoríferas sabeias, que a mãe do belo Adonis tanto honrou. Cercam com toda a Arábia descoberta, feliz deixando a pétrea e a deserta. Entram no estreito Pérsico, onde dura, da confusa Babel ainda há memória. Ali o Tigre, o Eufrades se mistura, que as fontes onde nascem têm por glória, dali vão em demanda da água pura, que a causa indo será de larga história, do indo pelas ondas do oceano, onde se atreveu passar Trajano. Viram gentes incógnitas e estranhas, da Índia, da Germânia e Gedrosia, vendo vários costumes, várias manhas, que cada região produz e cria, mas de vias tão ásperas tamanhas, torna-se facilmente não podia. Lá morreram, enfim, e lá ficaram, que à desejada pátria não tornaram. Parece que guardava o claro céu, a Manuel e seus merecimentos. Esta empresa tão árdua que o moveu a subidos e ilustres movimentos. Manuel que a João sucedeu, no reino e nos altivos pensamentos, logo como tomou do reino cargo, tomou mais a conquista do mar largo. O qual, como do nobre pensamento, daquela obrigação que lhe ficara de seus antepassados, cujo intento foi sempre acrescentar a terra cara, não deixasse de ser um só momento conquistado, no tempo que a luz clara foge e as estrelas nítidas que saem em repouso convidam quando caem. Estando já deitado no áureo leito, onde imaginações mais certas são, revolvendo contínuo no conceito de seu ofício, a obrigação, os olhos lhe desocupou o sono aceito, sem lhe desocupar o coração, porque,
tanto que lá se adormece, morto em várias formas lhe aparece. Aqui se lhe apresenta que subia tão alto que tocava a primasfera, donde, diante de vários mundos via, nações de muita gente estranha e fera. E lá, bem junto de onde nasce o dia, depois que os longos anos estendera, viu de antigos longínquos e altos montes nascerem duas claras e altas fontes. Aves agrestes, feras e alimárias pelo monte selvático habitavam. 1000 árvores silvestres e ervas várias, o passo e o trato à gente atalhavam. Estas duras montanhas, adversárias de más conversação, por si mostravam que, desde que Adão pecou aos nossos anos, não as romperam nunca pés humanos. Das águas se lhe antolha que saíam, para ele os largos passos inclinando, 12 homens, muito velhos pareciam, de aspecto ainda que agreste, venerando. Das pontas dos cabelos lhe saíam gotas que o corpo todo vão banhando. A cor da pele passa, denegrida, a barba exurta, intonsa, mas comprida. Damos de dores a fronte coroada, ramos não conhecidos e ervas tinha. Um deles a presença traz cansada, como quem de mais longe ali caminha. E assim a água, com ímpeto alterada, parecia que de outra parte vinha. Bem como Alfeu, de Arcádia, em Siracusa, vai buscar os abraços de Aretusa. Este, que era o mais grave na pessoa, destarte para o rei de longa brada. Ó tu, a cujos reinos e coroa, grande parte do mundo está guardada. Nós outros, cuja fama tanto voa, cuja cerviz bem nunca foi domada, te avisamos que é tempo que já mandes a receber de nós tributos grandes. Eu sou o ilustre Ganges, que na terra celeste tem o berço verdadeiro. Este outro é o Indo, rei que nesta serra que vês, seu nascimento tem primeiro. Custar-te-emos, contudo, dura guerra, mas insistindo tu por derradeiro, com não vistas vitórias, sem receio, a quanta gente vês, porás o freio. Não disse mais o rio, ilustre e santo, mas ambos desaparecem no momento. Acorda Emanuel com um novo espanto e grande alteração de pensamento. Entendeu nisto Febo, claro manto, pelo escuro hemisfério, sonolento. Veio amanhã no céu pintado, as cores de pudibunda rosa e roxas flores. Chama o rei os senhores a conselho e propõe-lhe as figuras da visão. As palavras lhe diz do santo velho, que a todos foram grande admiração. Determina um náutico aparelho, para que, com sublime coração, vá a gente que mandar cortando os mares, a buscar novos climas, novos ares. Eu, que bem mal cuidava que em feito se pusesse o que o peito me pedia, que sempre grandes coisas deste jeito pressago, o coração me prometia, não sei por que razão, por que respeito, ou por que bom sinal que em mim se via, me põe o ínclito rei nas mãos a chave deste cometimento grande e grave. E com rogo e palavras amorosas, que é o mando nos reis que a mais obriga, me disse: as coisas árduas e lustrosas se alcançam com trabalho e com fadiga. Faz as pessoas altas e famosas a vida que se perde e que periga, que, quando ao medo infame não se rende, então se menos dura, mais se estende. Eu vos tenho entre todos escolhido, para uma empresa a qual vós se deve, trabalho ilustre, duro e esclarecido, o que eu sei que por mim vos será leve. Não sofri mais, mas logo, ó rei subido, aventurar-me a ferro, a fogo, a neve, é tão pouco por vós que mais me pena ser esta vida coisa tão pequena. Imaginai também as aventuras, quais Euristeu Alcides inventava, o leão Clionel, arpias duras, o porco dirimanto, a hidra brava, de ser, enfim, às sombras vãs e escuras, onde os campos de Dite as lava, porque a maior perigo a mor afronta, por vós, ó rei, o espírito e carne é pronta. Com mercês subtosas me agradece, com razões me louva esta vontade,
que a virtude louvada vive e cresce, e o louvor altos casos persuade. A acompanhar-me logo se oferece, obrigado de amor e de amizade, no momento cobiçoso de honra e fama, o caro meu irmão, Paulo da Gama. Mas se me ajunta Nicolau Coelho, se trabalhos meu grande sofredor, ambição de valia e de conselho, de experiências em armas e furor, já de uma sendo bagente meu parelho, em que cresce o desejo do valor, todos estes grandes esforço, e assim parece, que a tamanhas coisas se oferece. Foram de Emanuel renumerados, porque com mais amor se apercebessem, e com palavras altos, animados, para quantos trabalhos sucedessem. Assim foram os minions ajuntados, para que o véu dourado combatessem, na fatídica nau, que ousou primeiro a tentar mar Euxínio aventureira. E já no porto da inclita Uliceia, com alvoroço nobre e com desejo, onde o licor mistura, e branca areia, com o salgado Neptuno e doce Tejo, as naus prestes estão, e não refreia temor nenhum o juvenil despejo, porque a gente marítima e a de Marte estão para seguir-me a toda a parte. Pelas praias vestidos, os soldados, de várias cores vêm e várias artes, e não menos de esforço aparelhados, para buscar do mundo novas partes. Nas fortes naus os ventos sossegados, ondeiam os aéreos estandartes, elas prometem, vendo os mares largos, de ser do Olimpo estrelas como a de arcos. Pelas praias vestidos os soldados, de várias cores vêm e várias artes, e não menos de esforço aparelhados para buscar do mundo novas partes. Nas fortes naus os ventos sossegados ondeiam os aéreos estandartes, elas prometem, vendo os mares largos, de ser no Olimpo estrelas, como a de Argos. Depois de aparelhados desta sorte, de quando tal viagem pede e manda, aparelhamos a alma para a morte, que sempre aos nautas ante os olhos anda. Para o sumo poder, que a etérea corte sustenta só com a vista veneranda, imploramos favor que nos guiasse e que nossos começos aspirasse. Partimos-nos assim do santo templo, que nas praias do mar está assentado, que o nome tem da terra, para exemplo, de onde Deus foi em carne ao mundo dado. Certifico-te, ó Rei, que se contemplo como fui destas praias apartado, cheio dentro de dúvida e receio, que apenas nos meus olhos ponho o freio. A gente da cidade, aquele dia, uns por amigos, outros por parentes, outros por ver somente, concorria, saudosos na vista e descontentes, e nós, com a virtuosa companhia de 1000 religiosos diligentes, em procissão solene, a Deus orando, para os batéis viemos caminhando. Em tão longo caminho e duvidoso, por perdidos agentes nos julgavam, as mulheres com um choro piedoso, os homens com suspiros que arrancavam. Mães, esposas, irmãs, que o temeroso amor mais desconfia, acrescentavam a desesperação e frio medo de já nos não tornar a ver tão cedo. Qual encabelo, ó doce e amado esposo, sem quem não quis amor que viver possa, por quis aventurar ao mar iroso essa vida que é minha e não é vossa. Como por um caminho duvidoso vos esquece a afeição tão doce nossa, nosso amor, nosso vão contentamento, quereis que com as velas leve o vento? Nestas e noutras palavras que diziam de amor e de piedosa humanidade, os velhos e os meninos os seguiam, em quem menor esforço põem idade. Os montes de mais perto respondiam, quase movidos de alta piedade. A branca areia as lágrimas banhavam, que em multidão com elas se igualavam. Nós outros, sem a vista a levantarmos nem a mãe nem a esposa neste estado, por nos não magoarmos ou mudarmos do propósito firme começado, determinei de assim nos embarcarmos, sem o despedimento costumado, que posto que é de amor usança boa, a quem se aparta ou fica, mais magoa. Mas um velho, de aspeito venerando, que ficava nas praias entre a gente, postos em nós os olhos, meneando 3 vezes a cabeça, descontente, a voz pesada um pouco levantando, que nós no mar ouvimos claramente, com saber só de experiências feito, tais palavras tirou do esperto peito. Ó glória de mandar, ó vã cobiça desta vaidade a quem chamamos fama, ó fraudulento gosto que se atiça como a aura popular que honra se chama.
Que castigo tamanho e que justiça fazes no peito vão que muito te ama. Que mortes, que perigos, que tormentas, que crueldades nele experimentas. Dura inquietação da alma e da vida, fonte de desamparos e adultérios, sagaz consumidora conhecida, de fazendas, de reinos e de impérios, chamam-te ilustre, chamam-te subida, sendo digna de infames vitupérios, chamam-te fama e glória soberana, nomes com quem se o povo nexe o engana. A que novos desastres determinas levar estes reinos e esta gente? Que perigos, que mortes lhes destinas debaixo de algum nome preeminente? Que promessas de reinos e de minas, de ouro, que lhe farás tão facilmente? Que famas lhe prometerás? Que histórias, que triunfos, que palmas, que vitórias! Mas, ó tu, geração daquele insano, cujo pecado e desobediência, não somente do reino soberano, te pôs neste desterro e triste ausência, mas ainda de outro estado, mais que humano, da quieta e da simples inocência, idade de ouro, tanto te privou, que de ferro e de armas te deitou. Já que nesta gostosa vaidade tanto elevas a leve fantasia, já que à bruta crueza e feridade puseste nome, esforço e valentia, já que prezas em tanta quantidade o desprezo da vida, que devia de ser sempre estimada, pois que já temeu tanto perdê-la, quem a dá? Não tens junto contigo o ismaelita, com quem sempre terás guerras sobejas? Não segue ele do Arábio a lei maldita, se tu pela de Cristo só pelejas? Não tem cidades mil, terra infinita, se terras e riqueza mais desejas? Não é eu por armas esforçado, se queres por vitórias ser louvado? Deixas criar às portas o inimigo, por ires buscar o outro de tão longe, por quem se despovoa o reino antigo, se enfraqueça e se vá deitando a longe. Buscas o incerto e incógnito perigo, porque a fama tem assalto e te lisonje, chamando Senhor com larga acópia, da Índia, Pérsia, Arábia e Etiópia. O maldito primeiro que, no mundo, nas ondas vela pôs em seco lenho, digno da eterna pena do profundo. Se é justa a lei que sigo e tenho, nunca juízo algum, alto e profundo, nem cítara sonora ouvi engenho, te dê por isso fama nem memória, mas contigo se acabe o nome e glória. Trouxe o filho de Japto do céu, o fogo que juntou ao peito humano, fogo que o mundo em armas acendeu, em mortes, em desonras, grande engano. Quanto melhor nos fora, prometeu, e quando pera o mundo menos dano, que a tua estátua ilustre não tivera, fogo de altos desejos que o movera. Não prometera o moço miserando, o carro alto de pai, nem o ar vazio, o grande arquitetor, com o filho, dando um nome ao mar, e o outro, fama ao rio. Nenhuma consentimento alto e nefando, por fogo, ferro, água calma e frio. Deixem tentando a humana geração, mísera sorte, estranha condição.